Dentro de instantes, tempo e dinheiro. Apoio LS Tractor. Tratores projetados para o hortifruti. Copavel. A força que movimenta o agronegócio. Risa Sementes. Semeando o agronegócio do futuro. Lotus Biosoluções. Excelência em produtividade. Seja assinante do Clube do Tempo e Dinheiro. Entre no Clube do T&D. No ar, Tempo e Dinheiro, com João Batista Oliveira. Olá, muito boa tarde para você, produtor rural do nosso Brasil, que nos acompanha todo dia aqui na edição do Tempo e Dinheiro. Hoje é quinta-feira, 28 de março, véspera de feriado nacional. Seja muito bem-vindo a mais essa edição e seja muito bem-vindo também você, João Batista Oliveira. Boa tarde. Boa tarde, Karina. Muito boa tarde a todos os meus amigos do Tempo e Dinheiro. Estamos aqui no Mato Dentro, que não para de chover, está nublado. É uma realidade que está, inclusive, dividindo as informações aqui do nosso chat do YouTube do Tempo e Dinheiro. Metade está reclamando de falta de chuva e a grande maioria, mais do que a metade, claro, reclamando que a chuva não para. O pessoal do Paraná dizendo que lá o sol está de rachar, a safrinha correndo riscos, mas nós temos boas notícias na virada da semana. Mas aqui, muito interessante, viu, Karina? O Sudeste brasileiro debaixo de muita chuva. Deixa eu mostrar rapidamente o que está acontecendo, pegando o vídeo que nós recebemos de Júlio de Castilhos, no Rio Grande do Sul. Colheita parada, olha a maquinona parada aí. Mostra aí, Gleidson. O pessoal de Minas teme que continue a chuva, é a previsão, mas assim, ó, nesse instante, a grande massa de chuva está sobre o Sudeste brasileiro. Veja o estado de São Paulo, o norte de São Paulo, onde a gente se encontra aqui no Mato Dentro. Essa é o momento da madrugada das chuvas mais fortes chegando para a gente, 5 da manhã, essa pancada de chuvas. Vamos mostrar para todos os telespectadores como é que está o Brasil, de acordo com o satélite da NOAA, Gleidson, como é que está as chuvas de norte a sul do país. Olha lá, tem aquela frente entrando no Rio Grande do Sul, por isso está chovendo lá em Júlio de Castilhos. Tem essa frente, olha, tem muita chuva indo sobre o Espírito Santo, hein? Rio de Janeiro, lá na Serra de Petrópolis, muita chuva. Muita chuva também no Goiás, no Tocantins, no Pará, uma faixa ali da Bahia, o norte da Bahia. Está chovendo no litoral do Nordeste, muita chuva ali perto do Amapá, na Amazônia. De forma geral, um dia muito chuvoso, mas olha o sul de São Paulo e o Paraná. Escuro, significa que tem um buraco ali nas chuvas com o sol dentro. Não tem graça nenhuma, né? Mas é interessante esse El Niño, o que o El Niño está fazendo conosco. Comigo, desde terça-feira, anteontem, bateu esse chuvão e não parou mais. Veja aí a chuva do Mato Dentro, Gleidson. Ontem, aí, Gleidson, eu fui fazer uma imagem do meu pluviômetro, que está cheio até a boca. Mostra aí. Tá bom. Não chegou até a boca, mas está com 100 milímetros em praticamente 3 dias. É uma situação que também está afligindo o pessoal lá de Minas Gerais. O Gilberto Secato, Nova Ponte, aqui não para de chover, mais de 55 milímetros de ontem para hoje. O Maílson Antunes Pereira diz também que faz 3 dias que não para de chover lá em Araguari. E o pessoal do Paraná reclamando. O Rio Grande do Sul também, a Fabiana Silveira. O João Batista, aqui em Piratini, 25 graus, sol entre nuvens e vamos em frente porque o Brasil vencerá. Preços, já que falamos de tempo, os preços. O preço para maio, a soja está em queda. Nesse instante saiu um relatório de uma exportação menor por parte dos Estados Unidos. Mas lembrando que hoje é dia do relatório de plantio americano, onde, essencialmente, vai fazer modificações nos preços. Nesse instante, o vencimento maio perde 7,88 centes, descendo para 11 dólares e 83 o bushel para maio. Os quatro vencimentos lá em Chicago, no vermelho claro, maio 11,84,5, julho 11,98, agosto 11,95, setembro 11,75,5. Qual é o destaque? Os quatro vencimentos perderam os 12 dólares por bushel. Vamos ver a divulgação do relatório por parte do USDA às 14 horas. Estaremos ao vivo com o Vlamir Brandaliz analisando os números. Se vier um plantio maior de soja lá para os Estados Unidos, para os americanos, os preços poderão até cair ainda mais. Se for o contrário, vupt, recuperação dos preços. É isso que nós vamos ver a partir das 14 horas, Karina, nós estaremos ao vivo. Claro que antes, analisando o comportamento do mercado com o Brandalize a partir da 1 hora. Estamos juntos com você. É isso aí, João Batista. A gente acompanha sim. E queria reforçar também duas fotos muito bonitas que a gente recebeu do Marcos Mânica, de Catuípe, no Rio Grande do Sul. Apesar das duas últimas safras terem sido muito frustrantes, a esperança, ele diz, sempre permanece. E eu acredito que não é só a esperança dele, mas é a esperança de todos os produtores rurais do Brasil. Por isso a gente começa mais uma edição do Tempo e Dinheiro assim, com a certeza, junto com ele, com todos os produtores rurais, de que o Brasil vencerá. O Tempo e Dinheiro está no ar. Muito boa tarde para você que está chegando agora a mais essa edição do Tempo e Dinheiro, quinta-feira, 28 de março, véspera de feriado nacional. Eu vou direto agora aos destaques dos nossos especialistas, começando pelo Vlamir Brandalize. Olá, amigos do Tempo e Dinheiro. Aí, chegamos o dia do relatório de plantio americano. Sai daqui a pouquinho, já vamos comentar aí na hora que sair os números lá nos Estados Unidos. Mercadão aí segue na defensiva, Chicago sem rumo, tá levemente calmo, né? Vamos dizer assim, pequenas flutuações negativas aí pela manhã. Mercado interno tá segurando as posições, dólar em leve alta, acaba segurando um pouco os níveis. Semana vai fluindo e a semana vai fechando hoje. Amanhã tem uns feriadão brasileiro, americano também, não tem bolsa. É, que nos portos aí está dentro de uma estabilidade, não tem muita mudança. O mercado desse rotinho, calmaria, negócio. Muita gente correndo aí para fazer negócio, temendo aí que o mercado possa recuar. Mas está assim o negócio. Semana de volumes menores que na semana passada, mas já nos apontaram que está aí perto de 1.800.000, 1.900.000 toneladas negociadas de segunda até agora. E pode bater 2 milhões até o final da tarde. Já vamos comentar isso no Tempo e Dinheiro. O destaque continua sendo a falta de chuva no Paraná, que continua, a projeção não é muito boa, o aumento de chuva no Nordeste e uma chuva mais regular entre o Sudeste e o Centro-Oeste. Tudo isso vai estar na previsão do tempo, é só acompanhar. Muito boa tarde, Karina Botião, João Batista Oliveira, você que nos acompanha em todo o Brasil nessa edição do Tempo e Dinheiro. O mercado acompanha a estabilidade, pelo menos de preços hoje, no mercado do boi gordo. Um mês de março que também não teve grandes movimentos ou, pelo menos, recuperações nas cotações, ou, ao contrário, uma pressão muito grande exercida sobre a arroba do boi gordo. De qualquer forma, lá na B3, nesse momento, a gente pode acompanhar mais um dia de pressão, o abril a 220. 28,40, o março já ficou lá para trás, já rolagens de posições e o abril passa a ser a cotação mais negociado, o vencimento mais negociado, R$2 a menos do que o vencimento de ontem para a arroba do boi gordo, 228,40 abril, já recua 0,67%, maio 227,50, queda de 1,17%, junho R$227, 1,58 de queda, o julho 232 e o indicador CPE ontem 231,80, a média do estado de São Paulo nas exportações, boi China 0,17%. Aliás, o indicador no acumulado até agora, nesse mês de março, teve uma queda de 1,53%. Quanto ao mercado físico, uma praça subiu, duas apresentaram queda entre 32 pesquisadas por Scott, estabilidade São Paulo, Barretos, Araçatuba, no aprazo é o boi comum, R$ 221,50, Rondônia, região sudeste, R$ 187,00, arroba a prazo, Tocantins R$ 197,00, Tocantins ao norte, sul R$ 197,00, ao norte R$ 207,00. Coloca mais 4 praças de comercialização rapidamente, Acre R$ 192,00, Espírito Santo R$ 197,00 no aprazo, Rio de Janeiro R$ 212,00 e MT ao norte, Mato Grosso ao norte R$ 202,00. Bom, Karina, aproveitando, vamos aqui acompanhar também as cotações do mercado cambial e, lógico, antes, as cotações em tempo real do que está se passando, tanto em Chicago quanto em Nova York. Está aí a soja pressionada abaixo dos 12 dólares, no aguardo do relatório de intenção de plantio. Daqui a pouquinho nós vamos divulgar aqui no Tempo e Dinheiro, um 11, aliás, a 11,8325, queda de 0,65%, milho negociado a 4 dólares 28,90, sobe 0,44. O trigo a 5 dólares 52,40, alta de 0,80. Em Nova York, o café cai a 188,45, queda de 1,14%. Açúcar sobe 22,52, 1,49 de alta. Algodão a 91,22, 0,50, 0,5% de alta. Reduziu um pouquinho agora. Petróleo a 82 dólares e 69, o WTI nos Estados Unidos, alta de 1,66%. O ouro a 2.234 dólares e 15 por onça troy, sobe 0,97%. Aí sim, no mercado cambial, a moeda norte-americana segue aí com ligeira alta nesse momento, a R$ 4,99 mais 81, beliscando R$ 5,00, mas de qualquer forma hoje é dia de formação da chamada PETAX. Portanto, o mercado está se ajustando, a PETAX é a média das negociações ou do dólar ao longo do mês de março. Lembrando que o feriado de amanhã não é só aqui no Brasil não, viu, Karina? É também nos Estados Unidos e na Europa. As bolsas não vão funcionar por lá, então hoje há essa expectativa com relação a uma alta do dólar em relação também a outras moedas ao redor do mundo. O índice Bovespa, rapidamente, 128.155 pontos, portanto, voltou ao patamar dos 128 mil, o índice Bovespa com alta nesse momento de 0,36%. Bom, Karina, tem os destaques também, as manchetes dos principais jornais de hoje. Você. Obrigada, Sérgio Braga, bem lembrado. A gente começa com os nossos destaques, vamos falar sobre política, vamos falar sobre economia, mas começo falando dos resultados das empresas ferroviárias do Brasil. Olha só essa manchete da Folha de São Paulo. Ferrovias anunciam lucro recorde em meio à onda de investimentos no país. Assim como a VLI, a MRS anunciou um lucro de 1,2 bilhão de reais. É o maior da história da empresa. Tem obra prevista agora para o Matopiba, Mato Grosso e ampliação até de capacidade do litoral paulista. Só que aí, num caminho contrário, olha só o que a gente tem na próxima manchete, do Estadão Mato Grosso. Cacique Raoni pede para Lula barrar a Ferrogrão entre o Mato Grosso e o Pará. Essa ferrovia poderá ligar o Mato Grosso ao Pará. Lembrando que o cacique foi condecorado aí essa semana pelo presidente da França, Emmanuel Macron, em visita ao Pará. Aí o Lula, por sua vez, falou o seguinte e criticou o agronegócio, dizendo que os indígenas têm pouca terra. Essa manchete é da revista Oeste. Foram palavras duras do presidente se referindo ao agro, inclusive com o seguinte termo: conservadores latifundiários. Só para vocês terem uma ideia, os indígenas têm 14% de terras legalizadas no Brasil hoje. É o dobro do número da soja, que tem 7%. Ontem a gente já falou do Macron e das interferências dele na política brasileira. À noite, ontem, ele também esteve na Fiesp, em São Paulo. Olha a manchete do Estadão. Macron defende novo acordo Mercosul, União Europeia, que inclua a pauta climática. É péssimo como está. Ele se referiu que deve se considerar a biodiversidade e o clima e que esse acordo está ultrapassado, que é de 20 anos atrás. A gente vai para a Venezuela agora. Manchete da Gazeta do Povo. Corte de energia impede a entrevista de candidata da oposição da Venezuela à imprensa internacional. A Maria Corina falou que ficou 8 horas sem energia na casa dela e, óbvio, não conseguiu atender os jornalistas. E falando em falta de energia, olha só, da Folha de São Paulo. Plano do governo emperra e Brasil segue sem importar energia da Venezuela. De acordo com o Ministério de Minas e Energia, a importação dessa energia da Venezuela ajudaria a reduzir os custos totais para atender Roraima, que não depende do fornecimento nacional. Tensão diplomática entre Argentina e Colômbia. Folha de São Paulo. Milei chama Petro de assassino terrorista e Colômbia expulsa diplomatas argentinos. Essa decisão aconteceu depois que o Milei falou numa entrevista da CNN que não se pode esperar muito de alguém que foi um assassino terrorista, se referindo aí ao passado de guerrilha do Petro. Ainda sobre o Milei, a gente tem mais uma manchete, que é do Estadão. Milei anuncia plano de demitir 70 mil servidores na Argentina. 15 mil serão cortados ainda esse mês. É o plano argentino para ter equilíbrio fiscal e o sindicato aí já convocou uma greve geral depois desse anúncio do Milei. Nova fala de Putin sobre a guerra. Da CNN, Putin diz que Rússia não atacará a OTAN, mas jatos do Ocidente serão abatidos na Ucrânia. Explicando, se o Ocidente fornecer caças F-16 à Ucrânia, aí eles serão abatidos pelas forças russas. Foi isso que o Putin afirmou. João Batista, eu devolvo para você agora, que eu sei que tem o seu editorial, um comentário importante. Não, o assunto tem que ser o Macron aqui no Brasil, que está interferindo nos nossos destinos, querendo que a gente reduza a nossa produção agrícola, que a gente produza menos alimentos, né? A gente produza menos e com isso os preços subam. Na verdade, ele está querendo proteger os produtores franceses. Aí eu vou recorrer a um print da senadora Tereza Cristina, ex-ministra da Agricultura do meu Brasil, do tempo de Bolsonaro. Ela disse, olha, pode colocar na tela, Gleidson, faça o que eu digo e não faça o que eu faço. Segundo a senadora Tereza Cristina, a Comissão Europeia acabou de eliminar a obrigatoriedade dos agricultores europeus deixarem pelo menos 4% das suas terras em pousio ou preservada. Esta decisão é a mesma da União Europeia, que não reconhece o Código Florestal Brasileiro, que exige de nossos produtores de 20% a 80% de áreas preservadas, contra a tentativa de fazer 4% lá, que não vai ser conseguida. Ou seja, isso tudo para a senadora Tereza Cristina são barreiras comerciais travestidas de exigências ambientais. Detalhe, o presidente da França está aqui no Brasil, Lula passeando de mãos dadas com ele, e esse assunto, né, de terras preservadas aqui e produção lá não está em discussão. Uma flagrante injustiça e hipocrisia. Karina. Obrigada, João Batista. A gente vai agora saber das cotações, dos preços dos hortifrutis nessa quinta-feira, 28 de março. Daqui a pouco eu volto com o João Batista, lembrando que esse quadro é um oferecimento da LS Tractor. Oferecimento LS Tractor, tratores projetados para o hortifruti. Todo dia tem preço aqui, atualizado, com base no levantamento do CPEA, Exalc e USP. E a gente começa então com as cotações dos hortifrutis dessa quinta-feira. Começamos pelo leite ao produtor, o litro em Minas Gerais, R$ 2,11,05. A batata Asterix especial no atacado, saco com 25 quilos em São Paulo, R$ 170,00. A cenoura verão AAA lavada ao beneficiador, caixa com 20 quilos, no Triângulo Mineiro e Alto Paranaíba, R$ 117,50. Tomate salada 3A, caixa com 20 quilos, Campinas, R$ 153,33. E a laranja pera in natura, caixa com 40 quilos e 800 em São Paulo, R$ 96,54. Hoje é quinta-feira, todo mundo já sabe que acompanha aqui o Tempo e Dinheiro, é dia de destaque LS Tractor. E hoje o nosso destaque vai mostrar um cliente muito especial, que eu tenho certeza absoluta que você conhece. Vamos acompanhar. O destaque LS de hoje vai para um novo cliente que todo mundo conhece. Ele adquiriu 5 tratores da LS Tractor, 2 tratores H145, um Plus 100, um Plus 90 e um G40. Essa frota foi para a fazenda Talismã, localizada em Jussara, a 220 quilômetros de Goiânia. Já sabe quem é o cliente? Nada mais, nada menos que o cantor Leonardo. Parabéns, Leonardo! Você acaba de adquirir a melhor tecnologia para seus negócios. LS Tractor, tecnologia sul-coreana, coração brasileiro. Lindas imagens da LS Tractor em Goiânia, a quem a gente agradece aí as informações. Agora é hora da gente saber como fica o clima, o tempo hoje no ar. Muito bem, Karina. Só lembrando, eu vi uma foto agora há pouco do Leonardo com o chapéu da LS. Teremos novidades aí para frente, mas vamos lá ao tempo. Olha, primeiramente, o nosso destaque vem da CNN. 7 estados do Nordeste terão alerta, estão tendo alerta de perigo para chuvas já nesse início do feriado de Páscoa. Portanto, de hoje para amanhã, muita chuva concentrada lá em cima. Nós estamos falando de Minas, mas elas já estão subindo. Tem um Notícias Agrícolas, a manchete do Notícias Agrícolas, dizendo que, com exceção do Rio Grande do Sul, o centro-sul do Brasil terá chuvas dentro das normalidades, mas o centro-oeste e nordeste podem ter volumes abaixo da média. Veja a manchete do Notícias Agrícolas dando essa informação. Bom, vamos direto então. Vamos às chuvas. Vamos ver as chuvas que aconteceram hoje de manhã lá no Rio Grande do Sul, em Cruz Alta. Pode mostrar, Gleidson. Bom, em Barretos, choveu demais. Estou anunciando desde ontem, norte de São Paulo, com muita chuva. Veja essas imagens da cidade de Barretos, aqui no norte de São Paulo. Ó a escada, tá cheia d'água, enterrou até o cabo, nem pra frente nem pra trás. Tô aqui no meio da água e a água tá só subindo, não tem o que fazer aqui não. Aqui eu tenho que esperar a chuva parar pra ligar pro Johnny pegar o trator pra vir me arrastar aqui, agora acabou. Já liguei lá na Cutralha, avisei lá as crianças, mas só se vim buscar eles de trator, de carro não chega, tá cheio de carro parado pra todo canto na estrada e agora eu... Tá bom, chovendo, uma complicação, ainda bem que não está desabando. Mas vamos lá, vamos para São Mateus, Espírito Santo. Lá, sim, a situação continua muito perigosa e a gente já mostrou no satélite da NOAA. Vamos repetir, vamos para São Mateus, Espírito Santo. Até o Cusco correu da chuva. Ok, agora aqui também, onde não para de chover, todo dia uma chuvona, na verdade, à tarde, é lá em Boa Esperança do Norte, onde fica o Moacir Guarnieri, o nosso repórter para Boa Esperança do Norte, Mato Grosso. Veja a chuva aí, que mais uma vez ganhou o Moacir Guarnieri. No ar, Gleidson. Boa tarde, João Batista. E mais chuva na Boa Esperança. Olha aí, ó, de água, ó. Chuva e chuva. Agora é dia 27 hoje, é 3 horas da tarde e chovendo. Beleza? E hoje cedo, pegou mais chuva à noite e mandou mais um vídeo do pluviômetro dele. Veja aí a captação de chuvas do Moacir Guarnieri no ar, Gleidson. Bom dia, João Batista. A manhada chuvinha que deu aqui durante a noite e ainda chovendo. Meu amigo, mas é assim, graças a Deus está vindo a chuva, né? E grande abraço a todos aí. Hoje é dia 28, 7 horas da manhã. Pois é, enquanto isso o pessoal do Paraná olhando para o céu, o pescoço duro e a chuva não chega, só um sol de rachar lá no Paraná. Sabe onde está faltando chuva, mas faltando muito? Né? Lá em Roraima, onde eu estive. Veja a manchete. Principal rio de Roraima registra a segunda maior seca da história. Esse El Niño não vai ficar para a história, sabe? Não vai deixar saudades. É isso que eu quero dizer. Ô Gleidson, olha, o pessoal do Paraná está muito preocupado se as chuvas chegarão. Nós temos duas previsões de dois modelos. Tem um modelo americano e um modelo brasileiro. Veja o modelo americano, a NOAA, dizendo que no dia 1º, segunda-feira, portanto, nós teremos a chuva entrando também no Paraná. vai chegar ali pelo Mato Grosso do Sul, por uma parte do Paraguai e vai entrar no oeste do Paraná. Essa, no verdinho ali, são chuvas consideráveis. O azul também, se você vê a graduação aí da pentata sobre as chuvas, as cores, né? Enfim, nós teremos uma quantidade expressiva de chuvas dia 1º e dia 2. Quero mostrar para vocês. Veja aí agora a previsão do Cosmo para segunda-feira. Esse foi o da NOAA, o Cosmo. Olha quanta chuva. Daqui a pouco a gente vai mostrar na íntegra, mas essa é a tela que eu parei para segunda-feira para dizer para o pessoal do Paraná que virão muitas chuvas, muitas pancadas para o Paraná no dia 1º. Também tem o dia 2, né, Gleidson? Avança essa tela aí. Olha o dia 2, ó. Ela vem lá do Cone Sul e entra no Paraná. Isso, por isso que a gente está querendo dar esse destaque. Vamos ver os próximos 10 dias lá no Paraná, segundo o modelo americano, o Forecast. Não serão muitas chuvas, mas elas virão de uma vez só. Isso que eu quero chamar a atenção. Ó. Cascavel, 31 milímetros, Beltrão, 21, Roncador, 15, o Moarama, 38. Ali nessa região ali de Palotina, 48 milímetros. Já em cima... No norte do Paraná, as chuvas serão poucas, hein? 10 milímetros para Paranavaí, 7 para Londrina. É ali que está o problema, noroeste do Paraná. Daqui a pouco a gente vai mostrar um vídeo focado no milho do meu xará, o João Eduardo Pasquini, que ele está dizendo, cara, precisamos de chuva, né? Vamos lá. Muito bem. Tem um mapa do Forecast? Tem isso, Gleidson? Sim. Ah, sim. Olha como é que fica aí dois mapas, né? Duas gravuras, duas ilustrações do modelo americano Forecast, do dia 25 a 7 de abril, certo? Então hoje já é 28, então desde segunda-feira passada a 7 de abril, esse será o comportamento da semana, né, com muita chuva, 25 a 7, ok? Chuvas muito fortes lá no Nordeste. Vamos para a próxima tela, de 4 a 12, mais detalhes, né, portanto, né, da semana que vem, quinta-feira da semana que vem até a sexta-feira, 12, E tem outra tela, Gleidson? Tem mais uma? Sim. Esse é o acumulado, de 27 a 4 de abril, esse é o quadro. O vermelho aí são chuvas, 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 ok, pessoal? Beleza. Muito bem, agora nós vamos saber como é que fica realmente o tempo para os próximos 7 dias. É a semana medida pelo modelo Cosmos do Instituto Nacional de Meteorologia. A partir de amanhã, sexta-feira, dia de Páscoa, dia 29. Roda, Gleidson, como é que fica o tempo? Olhem com atenção o Paraná, aberto, sexta-feira, sábado, dia 30, Paraná aberto, chovendo lá em cima, domingo, abre tudo, aí à tarde vai chegar à frente, vai chegar, mas ela bate no bloqueio e sai para o Atlântico, meu amigo, olha aí, segunda e terça, nada de chuva no Paraná, só ali na divisa com o Paraguai, quarta-feira continua aberto, quinta-feira, dia 4. Enche a tela, Gleidson. Essa passa a ser a nossa manchete, então. Não vai chover no Paraná na próxima semana. Logo, a safrinha vai entrar num período muito, muito crítico. Tem essa frente, no dia 4, lá sobre o Rio Grande do Sul, passando pelo Uruguai, lá no Cone Sul. Será que ela vai subir? Só que a gente tem que ficar na expectativa, porque os computadores do IMET, do Instituto Nacional de Meteorologia, só consegue prever 7 dias. E a perspectiva é essa, hein? Muda tudo. E a NOAA? A NOAA está dizendo que vai ter. Ficamos num conflito, a gente vai acompanhar e observar. Vamos saber o que diz o Ronaldo Coutinho, da Climaterra. Ronaldo Coutinho, é com você, nos tire a dúvida aí. Estamos aqui, ó, aquilo que eu falei, ó, o canal de umidade ele continua, mas ele está começando a perder intensidade, mas ainda chove bem aqui no sul de Minas, Triângulo Mineiro, pancadas de chuva aqui no Rio, Espírito Santo, isso aqui é acumulado de hoje até o dia 1º. Ainda tem boa chuva aqui no Mato Grosso, está atrapalhando a colheita, já recebi fotos de lavouras debaixo d'água, também tem dado chuva boa aqui no Goiás, aumenta no Tocantins, Pará, Amazonas também. No Mato Grosso do Sul, assim, a metade para o norte está boa, a parte sul e leste está precisando urgente de chuva. E no Paraná, tu vê que até segunda-feira, nadinha de praticamente chuva. Tem aquelas pancadas isoladas que ajudam onde cai, mas boa parte passa sem. No Rio Grande do Sul também pouca chuva, Santa Catarina pouca chuva, aumenta um pouco aqui na Argentina. Aqui entre hoje, amanhã, domingo e provavelmente chuva decente aqui no sul, acho que só lá pelo dia 5, 7 para frente. No sudeste a chuva está boa, tem chovido bastante aqui no Cerrado Mineiro, sul de Minas também, já tive informações de até 300 milímetros esse mês de março, Rio e Espírito Santo, melhorou a chuva aqui no sul da Bahia, no sudoeste também, boa parte da Bahia começa a voltar lentamente a chuva, já deu algumas pancadas na região de Irecê e boa chuva aqui no norte e do nordeste. Pode ter algumas pancadas fortes nas capitais. Atenção aqui entre João Pessoa, Recife, alguma coisa em Fortaleza. E aqui por enquanto ainda calma, mas a chuva está voltando para todo o Nordeste. A anomalia está indicando o quê? Abaixo do normal aqui em marrom e vermelho. Tu vê que ainda tem um pouco acima aqui entre o Sudeste e o Centro-Oeste. O Nordeste uma mescla de normal acima, um pouco abaixo. E tudo abaixo do normal aqui no Sul. Quando a gente pega os 15 dias, a situação continua... Muita chuva aqui no norte do Brasil. Aqui, desde o litoral do Nordeste, atenção nas capitais, pode ter problemas de chuva forte, pontual. Boa chuva aqui na Paraíba, no Elefantinho, no Ceará, no Piauí, no Maranhão. Melhora bastante na Bahia. Essa melhora aqui é principalmente do dia 31, 1º de abril para frente. Irecê vai ter bastante chuva nos primeiros 10 dias de abril, assim como boa parte do Nordeste, podendo trazer transtornos. Aonde não choveu muito é capaz de agora começar a vir, tanto que vai ficar acima do normal. No norte também boa chuva, aqui no centro-oeste continua, vai diminuindo, mas ainda continua boa chuva, principalmente o norte do Mato Grosso, Tocantins. Pode atrapalhar a parte de colheita de andamento. A preocupação é aqui, entre São Paulo e Paraná, que até o dia 11 de abril é pouca chuva. Melhora no Mato Grosso do Sul, boa chuva no sudeste, e Rio Grande do Sul e Santa Catarina, Argentina, Paraguai e Uruguai também tem boa chuva. Tanto que a anomalia está aqui, O centro-oeste praticamente inteiro acima do normal, um pouco menos aqui no Mato Grosso do Sul. O norte, apesar de boa chuva, abaixo da média, muito acima da média em grande parte do nordeste, pegando um pouquinho menos aqui a metade norte do Maranhão e Piauí. Aqui é até bom, porque a chuva, apesar de abaixo da média, é frequente. E aqui, no sul do Brasil ainda fica... Não tão bom entre São Paulo e Paraná. Melhora no Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraguai, Argentina e Uruguai. Então, preocupação maior aqui por falta de chuva e aqui talvez por excesso de chuva, trazendo algum transtorno no Nordeste. Então, acompanha aqui os nossos vídeos. Amanhã a gente fala alguma coisa sobre o El Niño, Laninha. Um detalhe, como amanhã é sexta-feira, fica uma coisa mais light. E aqui o pessoal pode acompanhar nosso canal e se inscrever. Da Climatea, Ronaldo Coutinho, até sexta. Muito bem, o Ronaldo tirou a dúvida. Portanto, nós fomos até o dia 4, com aquela frente se aproximando do Rio Grande do Sul, lá no Uruguai. Aí ele disse, chuva no noroeste do Paraná, dia 5 a 7, mas não é muita coisa. Até o dia 11, pouca chuva para o Paraná, esclareceu o Ronaldo Coutinho. É com você, Karina. Obrigada, João. E confirmou as chuvas para o Nordeste, para os 7 estados. Muito bem. A gente segue agora atualizando os preços do café. Eu vou pedir para o Sérgio Braga atualizar para a gente as cotações do café a partir de agora. Boa tarde, Sérgio, mais uma vez. Mais uma vez, vamos lá. Sempre é muito bem-vinda essa informação, porque o preço do café, principalmente robusta, bateu a máxima dos últimos anos, em 16 anos pelo menos. Isso tem sido mostrado pelo mercado, E aqui também no Tempo e Dinheiro a gente tem colocado essas cotações. Mas vamos direto primeiro a Nova York acompanhar as cotações do café, que recuam um pouco hoje. Tem recuo de 0,97% aos 188,80. Esse é o Arábica em Nova York. O julho a 188,5 recua 0,97%. Setembro 187,60, 0,98 de queda. E o dezembro a 186,94, queda de 1,11%. Cai em Nova York, consequentemente na B3, se for seguir em linha, e isso está acontecendo, $228 a saca para o dezembro, com uma queda de 0,44%. E falando sobre essa questão do café, exatamente a manchete da Invest, falando dos preços do café que atingiram um pico de pelo menos 16 anos. E, por outro lado, o cacau que ainda mantém-se em patamares elevados nas cotações no mercado londrino, chegou a bater $1.000 por tonelada, recuou nas cotações, isso inclusive vai ser assunto para o Maurício Bellinello. Bom, de qualquer forma, falando ainda sobre o café, como sempre nós temos o repórter da Cafeicultura, né? A foto lá do pluviômetro, olha só quanto choveu lá em Araguari. Portanto, aí tem batendo acima de exatamente 20 a 30 milímetros, né? Nas chuvas aí das últimas horas, 20 milímetros, confirmando aqui conosco o Gleidson. Bom, são essas informações do café, a gente continua por aqui, Karina. Obrigada, Sérgio Braga. Daqui a pouquinho você volta com mais informação. E a gente vai agora para um rápido intervalo. Daqui a pouco tem Vlamir Brandaliz e João Batista com as cotações e as informações da soja e do milho e muito mais. Está lançada a nova campanha de barter de soja na Lavoro. Com o Soja Certo 2.0, você garante os melhores negócios para a safra 2024-2025. São duas as modalidades. A troca fácil. Você vende seu grão a qualquer hora e quita a conta com desconto se o preço cair. Simples assim. A segunda é a operação alvo. Se a cotação da soja subir, o agricultor recebe um bônus para comprar insumos para a próxima safra. Mas se o preço da soja cair, a transação é encerrada automaticamente, como no barter tradicional, protegendo o produtor. O resultado é a redução de custos operacionais. Campanha Soja Certa 2.0 da Lavoro. Mais segurança, menos gastos. Procure com os consultores da Lavoro e veja como é fácil proteger seus negócios. Ou fale com o barter da Lavoro pelo WhatsApp. 11 971 10 3955. A Risa Sementes acredita que um solo vivo é o ponto de partida para uma agricultura mais sustentável. A integração do capim no sistema de manejo traz inúmeros benefícios físicos, químicos e biológicos que ajudam a recuperar a fertilidade do solo. Com sementes de alta qualidade e conhecimento, trabalhamos para difundir o capim como ferramenta de produtividade na agricultura e pecuária. Risa Sementes, semeando o agronegócio do futuro. Você já conhece os hortifruti tratores da LS Tractor? Eles têm diferenciais técnicos para o melhor do cultivo de hortifruti, com benefícios como economia de combustível e melhor relação de velocidade e força, mais agilidade para o seu trator, construção de canteiros mais altos, porte ideal para operar em áreas restritas e cabine pressurizada e climatizada de fábrica. Hortifruticultor, esse LS Tractor foi feito para você. Você quer maior enraizamento e nodulação para suas lavouras? Solo descompactado com mais fertilidade? Com o fertilizante orgânico Lotus Premium você consegue. Um novo conceito em nutrição vegetal que está oferecendo para agricultores de todo o Brasil mais produtividade. Lotus Biosoluções, excelência em produtividade. De volta com Tempo e Dinheiro, eu vou direto agora com João Batista Oliveira para saber quais são as cotações da soja dessa quinta-feira, 28 de março, João. Então, mas o destaque mesmo é que a intenção de plantio dos Estados Unidos acaba de ser divulgada pelo USDA. Os preços se movimentaram, mas se movimentaram mais com força no milho. Por quê, Karina? Os americanos têm a intenção de plantar 35,01 milhões de hectares de soja, isso significa uma área 3% maior. E enquanto que no milho é 5% a menos, que eles querem plantar menos milho e mais soja. No milho, mesmo assim, uma área considerável, 36,42 milhões de hectares. Eles vão plantar mais milho do que soja, mas menos do que estava previsto. Ou seja, mais 3% de soja, menos 5% de milho. Os preços, claro, se modificaram. Vamos ver como é que está em tempo real o vencimento maio. Mostra aí, Gleidson. Deixa eu só pegar aqui. 11,91. Já deu um pulo, já deu uma melhorada, mas está ali, ó, brigando para ver se fica nos 11,90, longe dos 12, né? Mas deu uma puxada. O vencimento maio agora. Os 4 vencimentos lá da CME ainda estão com um delay de 10 minutos, por isso que a gente não está mostrando essa mudança geral. Mas agora há pouco, maio 11,93, julho 12,05, agosto 12,03, setembro 11,83, com o julho e o agosto voltando para casa dos 12. Já já a gente mostra os vencimentos do milho, que esses sim vão puxar mais o mercado. Isso tudo é assunto para Vlamir Brandaliz. Notícias da soja no ar, Gleidson. Notícias da soja com Vlamir Brandaliz. Apoio Copavel, um show de cooperativa. Vlamir Brandaliz, muito boa tarde, seja bem-vindo. Boa tarde, João Batista. Boa tarde a todos. O USDA pegou na de calça curta, né, João? Porque a gente não estava no horário antigo, lá eles estão com um horário diferente e daí veio uma hora. A gente está com mais tempo real aqui, em tempo real, a Carlinha mandando informações para a gente, falando, mas o que está acontecendo? Né? O pessoal aqui do nosso chat está saindo, falando, não é possível. E aí a gente estava, enfim, com o confuso horário, e aí nós estamos agora sim atualizando os preços. De forma geral, a área da soja vai aumentar 3% lá nos Estados Unidos. Eles vão plantar, têm a intenção de plantar, 35,01 milhões de hectares. É isso, Dom Vlamir? É, nos meus cálculos, João, está 34,980. Não sei quem fez os cálculos aí do outro lado, mas vamos arredondar para 35 milhões de hectares. A grande questão é que ficou dentro do que o mercado esperava, né, João? O mercado esperava 34,9. Ou seja, é a área que estava sendo esperada, não tem novidade na soja. É uma área maior que o ano passado, mas isso já era esperado. Lembrando que o Outlook Forum, eles tinham apontado que o número do plantio ia ser bem maior, né? O plantio seria aí na faixa de 35,5, 35 e pouco aí, bem acima. Era para crescer 1,5 milhão de hectares. Na realidade está crescendo 1,1 milhão, por aí 1 milhão de hectares, uma hora não dá, né? Então, é um crescimento menor do que o Outlook, dentro do que o mercado esperava, da média das consultorias, sem novidades para a soja, não é? Dentro do que está esperando, o mercado continua na mesma janela. O fundão do poço, 11,50, e o limite de alta aí no curto prazo, 12,50 nas posições. A janela grande é essa aí, a janela curta é 11,70, 11,80 com 12,20, 12,30. Então, o mercado está dentro desse patamar aí para a soja. É, o mercado da soja para maio está numa briga ali, então muita volatilidade, mas continua no verdinho, está em alta de 0, pode mostrar, Gleidson, pode mostrar como é que está o maio aí, ó. Alta de 0,22% a 11,87. Ó, está perdendo os 11,90. Você está dizendo que vai brigar pelos 11,80, agora 11,87, alta de 0,27%. Tá querendo subir a soja, hein, Vlamir? Já o milho, já vou antecipar, o milho está subindo 2,72% a 4,38%, o trigo também sobe. De forma geral, depois desse relatório, os três grãos principais negociados lá na Bolsa de Chicago estão em alta. O milho com boa alta, 2,81% de alta, e a soja ali brigando no 0,30% de alta, 11,87% o bushel para maio. Vlamir. É, João, a questão é o seguinte, além desse relatório, nós tivemos aí o relatório de estoques também, né, que saiu agora. Então, o relatório de estoques, ele veio com um estoque maior de soja do que era esperado. Então, esse é negativo aí para a soja, porque o estoque americano veio com 50,35 milhões de toneladas nesse trimestre. O mercado esperava 49,86. É um estoque um pouco maior, mas é negativo. Ao passo, vamos fazer um balancete. O investidor, ele aplica em soja e milho lá, ele pula de um, pula para o outro, e aquele que ele vê que vai para um lado para o outro, ele investe e troca de posição. Por que está trocando hoje? Agora, nesse momento, é o momento de comprar alta do milho, porque o estoque de milho também veio abaixo do que era esperado. Ou seja, tanto o plantio ficou bem menor do que era esperado, como o estoque de milho também. Então, é sinal de demanda maior americana e mundial. Estoque de milho, 212,1 milhões de toneladas. O mercado esperava 214,4. Ou seja, nesse momento, Se eu sou analista de um grande fundo, eu digo, ó, você compra milho que vai subir e soja que pode cair um pouco. Aposta, vende soja, liquida, faz lucro e compra milho. É mais ou menos essa dica, vamos dizer assim, uma dica técnica, né, nesse momento, né, Júlio? E isso pode resvalar no preço do milho safrinha aqui no Brasil, porque eu estou vendo o vencimento da B3, ainda é o primeiro vencimento de maio, está no negativo. Os demais estão ali meio lateralizados. Podemos ter alguma esperança de preços melhores também no milho? Com certeza, o milho vai ter cotação melhor. A B3 está mais perdida que cachorro caído de mudança, né? Ela tá, provavelmente eles estão no horário do almoço, né? Não estão olhando, mas provavelmente quando vier aí à tarde tem que puxar, né? Os níveis estão, tá muito barato esse milho brasileiro e a B3 está trabalhando com valores baixos e Chicago já está mostrando essa alta que vem e ela vai refletir, porque essa alta do milho é uma alta que vem consolidar, né? Porque essa área de milho, queda de 1.900.000 hectares em relação ao ano passado é muito importante, então isso vai refletir em pelo menos 25 milhões de toneladas a menos de milho na safra americana desse ano. Isso vai fazer falta no mercado global, João. É um volume grande. Ô Gleidson, coloque para a gente em tempo real as cotações de Chicago e Nova York, porque pelo menos a gente vê as três principais commodities sendo negociadas lá em Chicago. É o primeiro vencimento, mas a gente tem o retrato. Isso está atualizado, né? Tempo real, né, Gleidson? Então, o maio 11,89, está uma briga, hein? Nossa, sobe e desce ali. Mas como você disse, né, Brandaliz, o destaque é o milho, subindo quase 3% no milho, enquanto que o vencimento maio está no vermelho, 11,89. O milho sobe quase 3 a 4,39 e o trigo também sobe bem, 2,30, 5,60. Então, o café está no vermelho, mas é Nova York, daí para baixo é Nova York. Chicago é soja, milho e trigo. Então, aí veio o relatório e não ajudou a soja, pelo contrário, né, Vlamir? Esse é o resumo. Não é que não ajudou, ele não prejudicou, né, João? A questão é essa, podia prejudicar, porque tem uma expectativa de que crescesse 1,5 milhão de hectares, aí seria negativo efetivo, né? Mas só para aproveitar que o Gleidson colocou aí na tela, vamos comentar o trigo, João, para depois a gente falar do mercado efetivo de soja. O trigo está nessa alta boa porque o trigo também veio com área menor que era esperado. Se esperava perto de 20 milhões de hectares, 20 milhões e 200, e veio com 19,2 milhões de hectares, 1 milhão de hectares a menos de trigo nos Estados Unidos. Por que ele está em alta? Porque os Estados Unidos é o segundo maior exportador mundial de trigo e isso pesa muito. Então, essa é uma boa notícia para o produtor de trigo do Brasil, porque o trigo importado, nós vamos precisar importar muito trigo, vai ficar mais caro. E o trigo agora já caminha aí para cima de $6 o bushel, aí as posições lá do final do ano. Boa notícia, o pessoal do trigo, João. O trigo batendo 3% de alta. Isso é importante para dar fôlego aí para o produtor brasileiro plantar trigo, né? E o milho vai disparando, como a gente já esperava, porque tem dois fatores. Agora eles começaram a analisar que o estoque está baixo, a safra é menor, e aí então, tem que subir, né? Tem que subir. O milho estava muito barato. Ô Gleidson, volta aí a tela do tempo real. Deixa a gente pequenininho. Isso, desse formato aí é bom, porque o nosso telespectador vai acompanhando em tempo real o jogo mundial, né? O planeta está negociando, porque quando a gente está olhando esses dados em tempo real, significam que, após o relatório de intenção de plantio norte-americano, o mundo se posiciona. É isso mesmo, né? Não é, Brandaliz? Nós só nós dois aqui não, né? Está se posicionando. Agora começou a jogada, né? Que nem diz, um aqui já está falando, você falou aí para os grandes fundos comprarem milho e venderem soja, se posicionar. Estão fazendo, né? Porque nós começamos a conversar, o milho estava com 2,5% de alta, 2,5%, e agora já está caminhando para 4% de alta. Então, quem apostou no milho no começo do dia já está ganhando 3,5% de ganho aí no milho nesse momento, e a soja está em banho-maria, né? Não tem alta, não tem baixa, está trabalhando aí sem grande novidade, mas é milho e trigo que é o dia. Hoje é milho e trigo, é a super quinta do milho e do trigo. Gente. Tá, mas então, assim, antes da gente entrar no mercado, para o produtor brasileiro, qual é a consequência disso? Ficou em banho-maria lá em Chicago. Sim, lá. Mas aqui há um problema mais à frente, a gente está constantemente falando disso. O problema nosso é que tem muita soja, né, João? E aparentemente o fator que era fundamental, que poderia dar fôlego para a soja de curto prazo, seria esse relatório, se viesse alguma queda de um plantio menor do que era esperado. Como o plantio veio 100 mil hectares acima do que era esperado, então não trouxe novidade, ela trouxe até uma novidade levemente negativa. Então, para o produtor, não tem um fôlego novo na soja, não. Agora tem. Agora, nos próximos dias, começa de colheita na Argentina, que vai começar a andar. Tem safra do Brasil. A safra do Brasil aí tem que tomar cuidado, porque tem estimativas que estão vendo safra maior, João. E se o mercado começar a acreditar nisso, nós daqui 2 semanas teremos um relatório de oferta e demanda mensal do USDA. E se o USDA mantiver 155 milhões de toneladas de produção brasileira, nós vamos perder o $12 meio geral. Daí o mercado vai ficar entre 11,5 e 12. Aí o produtor pode perder uns R$5 por saca, né, João? Muito bem. Muito bem não, né? Muito mal, né, para o produtor brasileiro. Puxa vida. É por isso que a gente volta a insistir, né? Façam hedge, façam proteção. Hedge. Olha o meu cavalinho. O cavalinho chama-se hedge, H-E-D-G-E, que em inglês significa proteção. Façam proteção. Estratégias. Hedge são estratégias. Estratégias de proteção de preço, para proteger contra baixa ou para participar de alta. Planejamento, estratégias. Ô, Vlamir, vamos aos negócios desta quinta-feira, véspera de feriado, porque ou negocia hoje, só segunda-feira. Como é que estão as coisas? Ficaram quentes agora, depois do relatório de intenção de plantio dos Estados Unidos, ou ainda você não percebeu? Não, agora já me falaram aí que alguns correram para negociar e que estão com medo que o mercado caia mais. Pela manhã tinha aí umas 200, 300 mil toneladas negociadas, agora já com o relatório aí o volume começou a andar, o pessoal comentando que já passou de 500 mil de toneladas, a corrida está grande, produtor fixando balcão, pessoal vendendo, o giro tá fluindo, João, então o mercado está andando. Não está sendo que nem na semana passada, que a semana passada a média quase era de 1 milhão de toneladas por dia. Mas ele melhorou aí, nos dias anteriores nós estávamos negociando aí perto de 500 mil por dia, e hoje já vai passar, provavelmente nós vamos com umas 800 mil até o final da tarde, aí, podendo até ir a mais, porque o pessoal quer aproveitar, porque hoje coincidentemente o dólar também está ajudando um pouco, né? Então ninguém garante que a segunda-feira, que é começo de mês, talvez o dólar venha para baixo aí 1,5 ponto, e acaba segurando as cotações aí, tirando aí R$1, R$2 do produtor, né? Hoje o mercado está pagando melhor, né? Está pagando melhor no balcão, Vlamir? Então vamos aos preços no balcão, começando pelos números do Rio Grande do Sul. Olha, o balcão gaúcho é o melhor da temporada, desde o começo da colheita, desde o começo da safra. Ali nas missões hoje está 115, ele está pagando o melhor nível, desde que começou a ser cotado. 118 perto do Porto Rio Grande. O interior de Minas, aí as regiões mais baixas aí do sul e sudeste, vai de 110 a R$117 perto de Ponta Grossa, aí no Paraná. Também todos melhorados aí. Ele começou melhor aí, em função que o dólar estava melhor e agora está mantendo isso aí. Vamos ver à tarde aí como é que vai se comportar Chicago, né, João? Mas em princípio está dentro do melhor momento de balcão aí desde o começo da colheita. Tá. Vamos aos lotes. Mercado de lotes, ele começou o dia aí na faixa 126,50 no spot abril e 131,50 na posição Júlia. O pessoal de lotes me apontando que está mantendo os níveis. Agora ainda está mantendo os patamares. 126,50 no spot e a 131,50 no julho. É as indicações aí no mercado de lotes nos portos aí, João. 120 ali na região de Cruz Alta e 121 ali na região de Passo Fundo no mercado de lotes. Nesse momento, Joãozinho. Muito bem, agora vamos aos prêmios. O prêmio não teve grande mudança em relação a ontem. O abril está com menos 15, menos 20 do vendedor, menos 35 do comprador. O maio, menos 10 do vendedor, menos 30 do comprador. O junho já é 10, 15 vendedor positivo, 10, 15 comprador negativo. Julho, 20 positivo do vendedor, 5 positivo do comprador. Agosto, 35 negativo, positivo do vendedor, 5, 10 positivos do comprador. O mercado de prêmio não teve alteração aí, aparentemente, né, João? Muito bem. Vlamir, vamos ilustrar a situação dos preços de forma geral para os produtores, porque ainda a gente tem alguns produtores que estão esperando um milagre. Qual seria o milagre? Uma quebra da soja brasileira? Não existe mais, tem 80% da soja já colhida, no mínimo, não é? E se houvesse uma intenção de plantio bem diferenciada lá dos Estados Unidos, coisa que não aconteceu. Então, o que, que a gente tem que mostrar? Que tem bastante soja, e soja muito boa, principalmente no Rio Grande do Sul. O Gleidson, mostra para a gente a soja lá de Erval Seco, da variedade Fibra. Mostra para a gente o pé de soja carregada e o Vlamir vai comentar. Deixa eu ver. Olha aí, Vlamir. É uma soja, tá meio baixinha, mas tá carregada. Hein? Tá bem carregada, né? Uma vagem em cima da outra, a soja de boa produtividade, né? Tudo indicando aí, se terminar de encher esse grão aí para uns 80 sacos em diante, né, por hectare. Pois é. Muito bem, deixa eu aqui, ô Gleidson, volta com os preços em tempo real para a gente também ver soja e milho, como é que o mercado... Mantenha ela, viu, Gleidson, o tempo todo, se você puder, mantenha ela aí, deixa ela aí. Aí, porque eu e o Vlamir vamos trabalhando em cima disso. Olha, soja para maio melhorou 0,10% a 11,92. Falta ainda 8 cents para embatar, para chegar lá nos 12, né, Vlamir? Então, você continua trabalhando a soja nesse range aí de 11,5 a 12, ou 12,5, como é que ficou? Não, a janela maior, João, vamos dizer assim, a banda maior é 11,5 a 12,5, e a banda do momento é 11,80 a 12,20, 12,30 no máximo, é dentro disso aí que nós vamos trabalhar no curto prazo. Por que o mercado está em leve alta agora, João? A gente tem que fazer um contexto global, pode ver que com exceção do café, tudo está em alta. Mas o que atrai o investidor para as commodities agrícolas é o petróleo com forte alta, daí o pessoal exerce posição, faz lucro com petróleo e ele compra commodities agrícolas, porque elas estão muito atrativas. Lá o milho e trigo aí quase 4% de alta, daí ele também compra um pouco de soja, né, João? Então, ele não deixa cair a soja, né? Os nossos grãos aí todos positivos, a soja levemente positiva, mas também tem apoio do ouro negro, né? Quando o ouro negro puxa, ele ajuda os demais, porque sobra dinheiro do pessoal do petróleo para comprar outras coisas, né? Daí ele compra commodities agrícolas. Muito bem, assunto para o Maurício Bellinello, complementando o que o Vlamir está nos contando. E o milho, quase 4% de alta agora, 4,43. Vocês estão vendo o trigo alta de 3,30 a 5,66. É um dia, enfim, a gente esperava realmente modificações nos preços, eu tinha alguma esperança de uma boa subida para a soja, não veio, veio para o milho. Era também o que o Vlamir estava contando. Então, vamos ver agora, com delay, né? Tem delay de 10 minutos, os preços do milho lá em Chicago, Gleidson. Ó, 4,39 o maio, o julho 4,51, setembro 4,60, dezembro 4,73. Boas altas para o milho, depois do relatório do USDA. E vamos ver o milho no Brasil. Ainda não refletiu, né? Não refletiu. Não, já está começando, o pessoal já acordou. Maio a 60,04, julho 60 redondinho de reais por saca, base Campinas, setembro 61,09, novembro 63,92. Vai mais, Vlamir? Vai. Ele tem fôlego para ir mais, aí vai sim. Tem fôlego sim. Tá barato esse milho, tá barato esse milho. Tá. Você prevê uma subida melhor depois da virada do semestre? Segundo semestre. Segundo semestre, sim, né? O segundo semestre vai ser muito comprador, né? O primeiro semestre ele é mais calmo, né? É um mercado basicamente setor de ração. Mas segundo semestre daí tem ração, etanol, exportação, todo mundo entra comprando e daí ele dá uma valorizada no milho, dá uma pressão na B3 também. Tá, esses números do milho que eles estão, deixa eu pegar aqui o número só porque passou aqui. Ó, área do milho. 36,42 milhões de hectares. É uma área imensa, né? O americano sabe fazer bem, fazer o milho, né? Só que eles vão plantar a partir de setembro, né? Setembro, com o degelo. Não, o plantio é agora, final de abril e maio, João. Ah, a colheita deles. Setembro no Brasil, João. Calma, hoje eu estou confuso, é muita coisa para minha cabeça. Então, eles vão plantar agora final de maio, certo? Não, abril e maio, que é o plantio de milho. O plantio ideal de milho americano é até 20 de maio. Ou seja, a janela melhor para ele plantar até 20 de maio. E, se ele plantar depois de maio, ele corre o risco de pegar uma geada lá na fase de enchimento final de grão americano. Mas, em princípio, ele planta agora em abril e maio. E tudo indica que vai reduzir quase 2 milhões de hectares, né, João? Isso é importante porque nessa condição e nas produtividades médias americanas resulta em 25 milhões de toneladas a menos. Então, é possível que a safra americana fique pouco acima de 360 milhões de toneladas e vai ser um ano bem apertado a nível global também, né? Porque vai fazer falta esse milho no mundo, não só nos Estados Unidos. E nós teremos também menos milho aqui da safrinha, tem menos plantio, você está sempre lembrando isso, né, Vladimir? Exatamente, tem menos milho brasileiro, menos milho para exportar. A Argentina está com uma safra boa, né? Mas ela não compensa nada isso aí, não, porque o mercado ele olha sempre para o umbigo americano, né? Para ver que batemos aí 4% de alta já no mercado de Chicago e isso é sinal de que vai ter um aperto no abastecimento do milho mundial. Quem plantou a safrinha agora pode se animar um pouco, né, João? Tá, a gente está vendo aí o comportamento do milho na B3 em torno de 60, mas você acha que vira o junho para julho, beliscando 70, Vlamir? Existe potencial para chegar perto de 70, sim, João. Ele tá, eu acho que ele tem que trabalhar entre 65 e 70, assim, para ele... Está dentro de um valor de padrão internacional e valor que é justo para o mercado interno, justo para o exportador, justo para o setor de etanol, justo para todo mundo, daí para o produtor também. E quem vai ganhar muito com isso, vai ficar mais feliz ainda, é o Moacir Guarnieri lá em Boa Esperança, que ele tem recebido chuvas, todo dia ele nos passa. Agora, antigamente era só dificuldade com a soja. Ai, meu Deus, agora é só coisas boas no milho, é chuva em cima do milho. Veja o vídeo do milho. Vídeo de milho do Moacir Guarnieri, lá em Boa Esperança do Norte. Boa tarde, João Batista, de novo. Ó, a desuniformidade da chuva aqui no Mato Grosso. Nesse talhão aqui, esse milho que eu plantei dia 28, 29 de dezembro, já tá ficando duro, ó. Vai pro lado da maturação. Tá muito bonito. Um pouco de estrago, né, de porcos e de pessoas, mas olha a chuva. Lá na minha sede, ontem deu 45 milímetros, né? Aqui deu 10. E daqui até lá, dá 15 km, 15 quilômetros. Mas tá bom, pro milho tá espetacular, né? Esse é nosso primeiro. Esse é o segundo e o terceiro talhão, né? Mas todos plantados, esses dois juntos. Tá muito bom. Muito bom, sanidade boa. Ó, bordadura não tá tanto, mas ó dentro aqui, ó. Espetáculo. Abraço. Esse cara vai pegar um preço bom, hein, Vlamir? Boa notícia. Seu irmão aí, o Moacir. O colega nosso, Moacir, boa notícia para ele, né? Agora nós precisava de boa notícia para milho, né? O milho vinha sofrendo já há mais de um ano e meio. E agora veio boa notícia, né? O mercado vai trabalhar com valores bem melhores aí para frente, né, João? Esse relatório do USA foi importante. Lembrando que esse é o relatório de intenção de plantio, né? Se tiver uma disparada das cotações do milho, pode ser que o produtor acabe plantando um pouco mais, mas em princípio... Essas são as boas notícias do momento aí, João. Então, tanto milho, trigo aí, deu uma virada no jogo aí. O jogo tá morno, fraco, agora deu uma esquentada. A soja continua no mesmo tranco, aquele mercadinho de serrote, nem muito para baixo, nem muito para cima. Ok, vamos aproveitar a presença do Vlamir e falar do trigo. O trigo está subindo 3%, 3,10%, 5,65% em tempo real, com delay, como é que estava agora há pouco a Bolsa de Chicago. Ó, 15 de alta, maio 5,63, julho 5,78, setembro 5,95, dezembro 6,16. Essa alta boa do trigo lá fora rebate aqui no Brasil, Vlamir? Olha, deveria, né? Mas a questão é que não rebate imediatamente, né? Ele vai trazer pressão aí provavelmente mais para frente, positiva, né? Porque os moinhos vão ter que importar trigo. Nesses patamares, o trigo do segundo semestre é um trigo que chega mais acima de 1.500, 1.600 a tonelada. Talvez o trigo do começo do ano que vem chegue a 1.800 reais a tonelada, porque o trigo ele está escasso no mundo e agora a redução da área plantada americana e a redução do potencial de exportação dos Estados Unidos traz apelo positivo, né? Então, isso é importante, o trigo está dando uma virada global, porque tem 3 anos de trigo já que se produz menos do que consome, e nos últimos 2 anos nós tivemos uma pressão de baixa, principalmente no ano passado, por causa que Os russos aproveitaram muito a desvalorização do rublo lá por causa da guerra e venderam todos os estoques que tinham, limparam os estoques, era muito trigo, eles são os maiores exportadores mundiais. E agora o mercado está vendo que vai ter aperto no abastecimento de trigo e bem pressão positiva. O dezembro já passou bem acima dos 6 dólares. Está precisando, devemos trabalhar 6,5 aí, provavelmente a posição à frente aí, daí vai dar uma condição melhor para o produtor, 200, 300 reais a mais por tonelada. Muito bem, Vlamir Brandaliz, muito obrigado por hoje. Amanhã, feriado, nós estaremos com a edição no ar, com a análise geral dos preços. Amanhã tem arroz e feijão. Conto com você para amanhã. Né? Vlamir Brandaliz, dia 29, dia de Páscoa, estaremos no ar. É isso aí, até amanhã. E vamos em frente. Ok, então, Karina, vamos em frente com a edição de hoje, eu já antecipei aí para o Vlamir, edição de amanhã. Vamos trabalhar e fazer uma análise geral dos preços. Em frente, Karina. Obrigada, João. A gente aguarda você e o Vlamir amanhã com toda certeza e todos os produtores rurais do nosso Brasil também. Agora é hora da gente saber as novidades do nosso Dr. Sementes, Alexandre Gazola. Roda a vinheta pra gente, Gleidson. Dr. Alexandre Gazola está no Rio Grande do Sul, acompanhando a colheita do arroz e também da soja e traz novidade pra gente. Vamos acompanhar o que ele tem para dizer hoje. Boa tarde, pessoal. Hoje estamos no Rio Grande do Sul. Dia de tempo bom aqui, pessoal seguindo a colheita do arroz, seguindo a colheita da soja, né? Bem diferente, o sul tá bem diferente de outras regiões, né? Que temos com muita chuva aí, atrapalhando muito a colheita, tipo Mato Grosso, Minas Gerais aí tá com dificuldade, o próprio Pará, muita dificuldade de colheita em função da chuva. E essa chuva no final acaba tirando peso de grão, deteriorando, né? O grão, né? Então aumenta a ocorrência de grãos ardidos, automaticamente reduz proteína, reduz teor de carboidrato, danifica a questão do óleo também presente nos grãos, né? E sem falar os produtores de sementes, né? Que tem dificuldades aí a nível do Brasil de retirar sementes com alta qualidade, né? Porque essa variação de temperatura e ocorrência de chuva é muito ruim para a qualidade de sementes. E é ruim também para o produtor de grãos, né? Porque a gente acaba perdendo peso de grão, comprometendo aí a produtividade da lavoura, né? Essa é a mensagem de hoje. Grande abraço. Muito obrigada mais uma vez a participação do nosso Dr. Sementes, Alexandre Gazola, aqui no Tempo e Dinheiro, todos os dias de segunda a sexta-feira, com informações importantes para você, produtor rural. Eu vou chamar agora o Sérgio Braga mais uma vez para atualizar as cotações para a gente, Sérgio. Vamos acompanhar o que acontece no mercado cambial. Lembrando que hoje é a chamada formação da Petax, a média do dólar ao longo desse mês de março. Amanhã não haverá negociações na B3, feriado. Também bolsas nos Estados Unidos e na Europa não devem funcionar. Portanto, começo de abril, na segunda-feira, um dia de ajustes já esperado. Mercado financeiro, mercado de commodities como um todo. Vamos lá ao dólar, a negociação com a moeda norte-americana. A cotação nesse momento no ar sobe 0,15%. R$ 4,99 mais 98, bem próximo dos R$ 5,00 o dólar, oscilando com uma forma positiva, está aí 0,15%. Já o índice Bovespa, ações negociadas na Bolsa de Valores aqui no Brasil, o índice Bovespa tem aos 128.105 pontos, uma alta de 0,33%. Portanto, uma quinta-feira, véspera de feriado. Com dólar, variação positiva, índice Bovespa voltando ao patamar dos 128 mil pontos. Bom, de alguma forma, tudo isso faz parte de uma análise, né, sobre o mercado acionário, quais são os principais papéis que estão em alta, enfim, do agronegócio brasileiro. Vamos saber todos os detalhes agora com Agrofinanças, porque é a hora da participação do Giovanni Lorenzon. Vamos lá, Gleidson, Agrofinanças. Giovanni, boa tarde para você, tudo bem? Qual o destaque de hoje? Boa tarde, Sérgio, boa tarde a todos. O destaque, Sérgio, é que o mercado está um pouco lento, né? Feriado amanhã, então já a liquidez está caindo. A Bolsa está subindo um pouquinho, 0,35, mas tem baixa liquidez no mercado hoje, viu, Sérgio? Porque o Brasil mesmo só vai acordar na segunda-feira, viu, Sérgio? Porque estamos parados amanhã, sexta-feira, mas nos Estados Unidos a grande agenda é a que está agora prevalecendo em Wall Street lá, vai ser a divulgação dos gastos pessoais, aquele que o indicador tal do PCE, na sigla em inglês, que o Banco Central americano mais gosta, né? Então, qualquer mexida para cima ou para baixo pode alterar a narrativa do Federal Reserve, que na semana passada nós vimos aí que havia uma intenção de 3 cortes da taxa de juros lá. Pois bem, Sérgio, o mercado aparentemente não está acreditando muito não que vai haver uma inflação, esse PCE um pouco mais flexível para baixo, porque os títulos do Tesouro lá estão em alta hoje. E quando os títulos do Tesouro estão mais altos, significa que há uma certa aversão ao risco, né? Pois bem, por conta disso, os títulos do Tesouro do Brasil estão divididos. Os pré-fixados, viu, Sérgio, eles estão alinhados aos títulos do Tesouro americano. Todos estão em alta hoje, a 10,21, a 11,13 e a 11,14, seguindo o seguinte investimento, 2027, 2031 e com juros semestrais para 2035. Portanto, o mercado está dividido na medida em que os títulos do Tesouro indexados à inflação estão em queda. Então é melhor, eu acho que, se fosse dar uma dica, é o produtor, o investidor, deixar para segunda-feira tudo, viu, Sérgio? E quero aproveitar para voltar para a B3. Temos tempo ainda, Sérgio? Temos, vamos lá, vamos à B3 então, com o índice Bovespa. Vamos lá, Sérgio, porque é importante, o Gleidson vai colocar na tela aí a Marfrig. Opa, não entrou na tela aqui, mas eu vou botar aqui. Ah, entrou aqui. Olha lá, Sérgio, subindo 11,18 agora, 11,16, valendo 10,16. Muito bem, Sérgio, a Marfrig derrubou os analistas ontem, inclusive nós aqui também no Agrofinanças, porque ela vinha caindo bem, caindo forte, e o mercado estava antecipando o problema no quarto trimestre de 2023, né? Porque também estava sendo puxado pelo JBS, né? Por conta dos resultados mais fracos nos Estados Unidos. Então, e o Marfrig, de alguma maneira, surpreendeu. Deu 12 milhões de reais de lucro líquido no quarto trimestre de 2023. Né? Por quê? Porque a BRF, que hoje é controlada pelo Marfrig, saiu muito bem no quarto trimestre, revertendo 8 trimestres seguidos de prejuízo. E nós já falamos da BRF aqui. Os Estados Unidos continuaram pressionando as margens do Marfrig, especialmente no EBITDA, que é a principal régua da saúde operacional de uma empresa, mas surpreendeu. A companhia do Molina está subindo bem na Bolsa agora e provavelmente vai fechar hoje entre as maiores altas do Ibovespa. Sérgio, é com você. De fato, ontem deu uma rasteira abaixo dos R$10, inclusive eu cheguei a comentar contigo que eram papéis baratos, né? Será que por estarem baratos, hoje se tornaram uma oportunidade? Só para poder finalizar contigo, seria essa a lógica? Pode ser, meu Sérgio, pode ser sim, mas na verdade, quando tem esses movimentos, ainda ao calor do balanço que foi divulgado ontem, ainda é um movimento de compra mesmo, consistente, e não tem ainda a ver. Provavelmente na segunda-feira, sim, que a coisa vai ficar entre esse equilíbrio aí do como o investidor vai ver se está barato ou se está alto demais. É isso aí. Giovanni, um abraço para você, até mais, até a próxima. Aliás, só para poder ter uma ideia, tem hoje clube, tem entrevista às 15 horas? Temos sim. 15 horas tem uma entrevista, vamos continuar falando aí de soja e milho, ao sabor aí desse batelada de relatório do USDA de hoje, e vamos falar com o pessoal da Grão Direto às 15 horas. É isso aí. Mais uma vez, lembrando a todos que nos acompanham, estão nos ouvindo pelas principais rádios, emissoras no país que retransmitem a nossa programação, né, que quem não faz parte do clube, faça, né, vá lá, tem um telefone, inclusive o WhatsApp, mande uma mensagem ao 19998132915 e lá você tem todas as informações, inclusive as informações exclusivas logo do início da manhã até o finalzinho da tarde, todas elas editadas especialmente para você que faz parte do clube, pelo Giovanni Lorenzon e toda a equipe aqui, apostos para as melhores informações do agronegócio brasileiro. Giovanni, um abraço para você, até mais. Até mais, um abraço. Bom, feito o convite, Gleidson, vamos aproveitar, vou emendar por aqui, Karina Botião, vou já chamar as notícias da pecuária. Vamos lá, Gleidson. O último dia útil do mês de março não deixa saudades esse mês. O primeiro trimestre está ficando para trás. De qualquer forma, a recuperação ou reação de preços ainda não aconteceu. Será que no mês de abril isso pode começar a ter uma reação ou uma reversão? Em algumas praças a estabilidade foi registrada, os preços não caíram, não desceram, mas isso pode até mesmo mudar no mês de abril. Alguns analistas, inclusive Berville Neto, que tem participado conosco, fala sobre os abates de fêmeas, né? Nesses abates de fêmeas, a entrada de novilhas que estão sendo criadas e aí engrossam o caldo, principalmente essa base para os abates nas linhas das principais indústrias frigoríficas. O consumo interno ainda está patinando, as exportações estão num bom volume, mas, de qualquer forma, o mercado agora aguarda só a chegada do segundo semestre para ter uma recuperação, pelo menos um ânimo um pouco maior. Vamos lá na B3, o março já saiu do radar, já não aparece mais na tela, o abril passa a ser o vencimento mais negociado, com uma diferença já de R$ 1,30 em média em relação ao fechamento de março nos negócios de ontem, mas está aí, abril a R$ 228,70 por arroba, 0,54 de queda. O maio a R$ 227,65, recua 1,11%, no mesmo percentual de queda de 1,11%. Tem o junho a R$ 228,10. Portanto, abril, maio, junho, abaixo dos 230, só recupera um pouquinho nos 232 o julho. Com queda, mesmo assim, 232,10 e 1,04%. O indicador ontem fechou com recuo de 0,17% a R$ 231,80, acumulando até ontem uma queda no indicador de 1,53%. O indicador para o bezerro não aparece na tela, mas ontem o indicador CPE, a base Mato Grosso do Sul, animal anelorado, reposição, fechou a R$ 2.062, mais 32 centavos, que tem uma queda aí acumulada praticamente de 1% nas negociações, 0,17% na verdade. Bom, vamos direto ao preço, a cotação feita, a apuração feita pela Scott Consultoria, boi comum a prazo já descontado, esse é o mercado da Scott Consultoria, uma praça apresentou alta, duas apresentaram queda, entre 32, São Paulo, Barretos, Araçatuba, 221,50, no aprazo, região sudeste de Rondônia, 187, 197 Tocantins ao sul, 207 ao norte, diferença de R$ 10 de uma região para outra no estado do Tocantins, a prazo. A próxima tela, mais 4 praças de comercialização Acre, R$ 192,00, 197 no Espírito Santo a prazo, Rio de Janeiro, 212, MT ao norte, as negociações no norte do MT, R$ 202,00. Portanto, o mercado segue aí com pressão, encerrando o mês de março praticamente com uma queda na média das negociações, os preços no mercado do boi gordo. Bom, antes de falarmos, inclusive, falar sobre o que acontece com o mercado, voltar para a Karina, Ontem nós fizemos no clube, Karina Botião, João Batista e amigos que acompanham essa edição do Tempo e Dinheiro, uma entrevista com o advogado Vinícius Borba, que ele chamou a atenção, inclusive, sobre uma normativa baixada pelo Banco Central que está endurecendo as regras para o crédito rural, principalmente naquelas áreas ainda que tem problemas ainda do CAR com o CAR e ainda requer uma situação um pouco maior ou melhor, mais apurada de regularização fundiária, inclusive. Isso engloba boa parte da região amazônica, né? Não só o estado do Pará, o Amazonas, outras regiões amazônicas. Isso também serve para outras áreas do país. Veja só o alerta que o Dr. Vinícius Borba fez ontem conosco aqui no Tempo e Dinheiro, falando sobre essa normativa do Banco Central que está endurecendo essas regras para concessão de crédito. Imagine, você precisa do crédito, vai no banco, não consegue, porque você, teoricamente, diante do governo estadual ou federal, está irregular. Acompanhe um trecho dessa entrevista. Essa resolução, essa normativa do Banco Central e do BNDES, traz que produtores rurais, imóveis rurais, que não possuam o seu CAR, seu cadastro ambiental validado, ou não possua o seu PRA finalizado, ou estejam em alguma área de reserva ambiental, ou alguma área de terras indígenas, ou dentro de uma floresta pública tipo B, ele não vai mais ter acesso a esse crédito. Só que parece que não tem, o Banco Central e o BNDES não têm a sensibilidade de saber, primeiro, o tamanho do impacto disso. Espera lá, quantos produtores rurais estão nessa situação? Só na floresta pública tipo B, é importante a gente explicar o que são florestas públicas, são áreas que o governo ainda não sabe o que fazer, não destinou, não sabe se vai ser uma terra indígena, uma reserva ambiental, ou se vai entrar num pacote de regularização fundiária. Mas pessoas moram lá e vivem de produção agrícola, agropecuária. Então, nós temos hoje já na prática exemplos aqui de produtores rurais que outrora conseguiam os seus benefícios financeiros dos seus créditos rurais, porque ele não tinha nenhum embargo, não estava numa terra indígena, não, o seu CAR estava ok. Agora, com essas novas normativas, da floresta pública tipo B, por exemplo, que pega aqui a Amazônia quase toda, ele foi surpreendido que os seus PRONAF, os seus custeios, não mais estão sendo aprovados. Então, nós já temos aqui um endividamento profundo do produtor rural, que pegou um financiamento de 2022, por exemplo, que está vencendo agora em abril, contando com a soja de 150, 200, o boi de 300, e o boi, por exemplo, aqui, nós estamos aqui no Pará com 190, 200, ele não vai conseguir pagar. E aí, muitos tentavam fazer um novo financiamento e agora foi surpreendido com essa normativa de que praticamente toda a Amazônia, da forma que o Banco Central e o BNDES colocou, pedindo para validar o CAR, só que o governo é ineficiente na validação do CAR, os governos, para validar o seu PRA. Só que, da mesma forma, o governo, historicamente, não consegue fazer isso. As florestas tipo B, é incompetência dos governos, que elas hoje não estão destinadas, não estão regularizadas. Então, essa normativa do Banco Central é mais uma prova, mais uma demonstração desses dois mundos. O mundo real, com o pé no chão, o pé na terra que nós vivemos, e esse mundo utópico que os governantes por décadas vivem. Okay, bom, essa situação, viu, João Batista, inclusive mostrando as dificuldades, os empecilhos na continuidade ou na permanência daquela população de várias, milhares de pessoas que tem na agricultura, na pecuária, a própria sobrevivência. Né? Regras são lançadas, depois são derrubadas ao bel prazer, João Batista. Ô Sérgio e Karina, assim, a gente está sempre mostrando a presença do Macron aqui no Brasil, que é o presidente da França, mas parece uma pessoa que está passando despercebida, né? Porque a atenção da grande mídia continua sendo o Bolsonaro, né? Vamos falar sobre isso. Mas assim, só pensa em Bolsonaro, né? Mas o Macron veio aqui no Brasil escancaradamente tentar influir nos nossos destinos. Ele está dizendo que um acordo de exportação dos nossos produtos para a União Europeia, através do Mercosul, Karina e Sérgio, só se houver um novo acordo, incluindo a pauta climática. Ou seja, ele exige congelar a Amazônia. Estão pedindo também para congelar a produção no Cerrado, em troca de abrir as portas da França, pelo menos, para os produtos brasileiros. É uma ingerência, uma barreira inaceitável, e fica a gente vendo essa situação com o apoio do Lula. Lula para cá e para lá, e aí, né, vem o advogado Vinícius Borba levantar essa lebre aí extremamente forte, né, Sérgio, porque o Raoni pedindo para o Lula barrar o ferrogrão entre Mato Grosso e Pará, abraçado com o Macron. Enquanto isso, o povo que está produzindo na Amazônia legal, não dentro da floresta, mas na Amazônia legal, cumprindo os ritos legais do nossa preservação, preservando 80%, tentando plantar em 20%, enquanto que lá na Europa eles estão irritados porque vão ter uma redução de 4%, já foram liberados também desses 4%. Aqui nós somos obrigados a preservar 80% dentro da Amazônia legal, e essas pessoas agora estão tendo os seus financiamentos obstaculados. É isso, né, Sérgio, que o Vinícius disse, né? É exatamente isso. Lá os problemas são resolvidos lá com os agricultores, produtores franceses principalmente, e atravessa o oceano, vem para cá na tentativa de barrar a produção agrícola e pecuária aqui no Brasil. Mas tudo isso, João Batista, essa última foto resume exatamente essa situação. Não só a questão climática, mas principalmente o apelo feito pelo Raoni, e que foi assinado, pelo menos pelo presidente Lula, de que haveria necessidade de novas demarcações ou aumento da área indígena em várias regiões aí do Brasil. Imagine impedir a construção da ferrovia que vai expandir a nossa exportação de grãos. E eles estão todos sorrindo, todos felizes. Falando nisso, antes de encerrar, deixa eu pedir para o Gleidson, Karina, olhar os preços novamente. Estamos encerrando essa edição de quinta-feira, depois do relatório de intenção de plantio dos Estados Unidos, com a soja até que 0,5% de alta, né? $11,97 no maio, 11,97 está em alta, portanto, a soja tem muito a ver com os estoques americanos, enquanto que o milho, 4,40 de alta a 4,45, o trigo 3% de alta a 5,64, o café é o único que está destoando, está no vermelho 0,79 a 189,15 centes, o açúcar 22,49, o algodão 91,01, petróleo $82,78, ouro 2.241. Como é que está o câmbio, Gleidson? Como é que está o dólar nesse instante? 4,99 abaixo de 5. Bom, com esses números, né, Karina, estamos encerrando mais uma edição do Tempo e Dinheiro, informando muito bem ao produtor rural. Cumprimos a nossa missão, voltaremos amanhã, Karina. É isso aí, João Batista, obrigada pelas suas informações. E olha, só lembrando, quem ainda não é assinante do clube, por favor, faça o contato, tenha acesso a conteúdos exclusivos. Clube dos Assinantes TD, telefone aí na tela, aparecendo para você, 199 9813 2915. Seja assinante do Tempo e Dinheiro. A gente fica por aqui, obrigada Sérgio Braga, obrigada João Batista. A gente volta amanhã com muito mais informação. Boa tarde para você.